É isso aí, pessoal, acabei de passar aqui, ó, o proprietário está acompanhando aqui ao lado, tá? E para relatos do local, tem um parente dele aqui, nesta casa, onde eu vou estar entrevistando ele aqui, que ele vai contar sobre este local, certo? Certo? Bom, é isso, pessoal, vou encostar aqui para estar conversando com o rapaz aqui, ó. Ah, ele tá tomando banho? Ah, não faz mal, espero. Bom, dá licença aqui, viu? Bom, pessoal, por privacidade aqui eu não vou filmar eles, tá? Tá, o rapaz tá aqui ao lado aqui. E o morador aqui da casa aqui, aonde vai tá explicando sobre as casas que eu vou tá filmando aqui, certo? Não é esta casa aqui, aqui é onde eu moro. O rapaz onde escuta as vozes, diz que vê as coisas, barulho, certo? Essa relação com o sobrenatural, que é onde eu vou estar filmando logo ali na frente ali, certo? Pra vocês aí. Só vou estar filmando aqui a confirmação dele aqui. E depois disso eu vou estar caindo pra dentro dos lugares. É, tá bom? Opa, beleza? Beleza, mais ou menos. Tudo bem? Né? Prazer, meu nome é Ulisses Deadline. Ah. Qual o nome do senhor mesmo? Eu, Tonho. Ah, eu, Tonho, tudo bem? Ô, Tonho, eu vim aqui, conversei com o senhor. Seu parente aqui, uhum, né, ele deu a permissão de estar filmando aí. Ele diz que... Não, eu vou estar filmando aí nas casas aí. É. Ele diz que o senhor consegue escutar as vozes aí das pessoas. É, consegue escutar os barulhos que tem no local. Você confirma essas coisas? Você falou que tem ver que as pessoas te xingam assim, sem você ver. É. Aqui, ó. Nessa grota aí, mas faz muitos anos, né? Faz muitos anos? É. Tem uma cruz ali em cima. Tem uma cruz lá também? Tem. Ah, tá. E aí o senhor vê por lá? Não, de primeiro de ori, né? Faz muita bola de fogo hoje. Bola de fogo também? É, vi. Ah, entendi. Bom, então eu vou estar filmando, tá? Eu vou estar fazendo filmando. Tem embaixo tem uma cachoeira. Tem uma cachoeira aí também? Tem. Ah, entendi. Bom, a cachoeira fica bem distante, né? Mas eu vou estar filmando aqui nessas casas aqui, tá? Só avisando pro senhor aí, não se preocupar aí. Já até deixar com ele, certo aqui com ele aqui também. Tá certo? Então eu vou estar descendo aí filmando, tá? Tá. Tá, joia. Obrigado pela essa confirmação aí, certo? Tá. Tá? A gente, o seu próprio parente falou que você estava escutando. É essa bola de fogo faz tempo, não, né, cara? Faz tempo também? É, tem uma coisa. A gente morreu naquele tempo, né? Ah, foi gente que morreu naquele tempo? É mesmo, né? É, foi muita gente que morreu? Acho que foi, né, em cima, né? Tem uma cruzinha. Tem uma cruzinha também. E fica muito longe essa cruz? Ah? Fica muito longe essa cruz? Não, isso um dia nem viu ela. É de cimento. Ah, então, mas tá no meio do mato? É, tá no meio do mato. E ela aparece sempre? Tem cuidado ali, que ali é assombrado, né, Ori, né? Ali é assombrado? Ali é. Mas como é que faz pra eu chegar lá? Ah... Eu queria até lá filmar, eu consigo? Ou ela aparece do nada? Consegue, né, Ori, né? Mas é no mato, né? Mas não dá pra chegar nessa cruz? Deve ser um túmulo, então. Não, é uma cruz. É uma cruz que aparece do nada? É uma cruz. Junto com a bola de fogo? É. Rapaz, você sabe me explicar onde fica isso aí? É. E eu, pra falar a verdade, que eu sei que eu vi uma vez só uma bola de fogo aqui no sítio do Milton. Mas acho que não era não, né, Ori, né? Acho que era fogo, né?
Então, se eu conseguir chegar nesse túmulo aí, se o senhor puder me indicar onde fica esse túmulo aí, eu vou agradecer, entendeu? Mas eu vou estar filmando nessas casas aqui pra confirmar aqui as vozes e os barulhos que acontecem. Bom, é isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Eu já conversei com eles aqui, certo? Por motivo não posso mostrar. Só vou dizer aqui que eu tô indo gravar, certo? Eu tô liberado, posso gravar, né? Liberado, pode gravar. Tá certo, tá feia a coisa. Tá certo, mas eu posso gravar, né? Pode gravar. Tá certo, é isso aí, pessoal. Tenho a permissão, certo? Então, é isso aí, eu vou tá indo gravar, certo? Vamos lá. Então, obrigado, hein? E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou em frente ao local, correto? Este local aqui, existe várias casas, é uma vila, correto? É uma vila onde muitas pessoas moraram aqui, muitas pessoas morreram aqui, certo? Tem até o que eu gravei aqui no começo pra vocês aí, ó, o rapaz dizendo que ele escuta as vozes, que ele escuta os barulhos, que coisa incomoda ele, tá dormindo, certo? Ele mora sozinho numa casa e o parente dele mora numa outra casa ao lado, correto? Aonde eles vieram me dizer de um local também aí, ó, parece um suposto cemitério aí, ele me disse de uma cruz no meio do mato, onde aparece uma bola de fogo, onde as coisas são pancadas lá, que ele confirma que é assombrado, e o local também é assombrado, certo? Tá? Eu vou estar dando uma olhada aqui nessa vila, nessas casas, eu vejo que eu consigo pra vocês, então a gente vai aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Tem essa casa aqui, ó, certo? Tem essa outra casa. E tem umas casas que estão bem mais lá, distante. Certo, ó? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Me arrepiei aqui agora, cara. Vocês têm noção, mano? Ai, minha nossa. Cara, eu peço licença aqui do local, certo? Cara do céu, você é louco, pessoal, do meu lado, cara. A sensação aqui é do meu lado, aqui, ó. Vocês têm noção disso? Aqui, vocês não têm noção. Vocês não têm noção, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louca. Cara, que sensação esquisita aqui que eu senti aqui do meu lado, pessoal. Cara, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, olha. Olha como é que é esse fundo aqui. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Cara, eu juro que isso
tava desligado a hora que eu vim pra cá, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Você é louco, cara. O que é que esteja aqui? A presença do que é que esteja aqui? Você pode se manifestar pra mim? Opa, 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 opa. Ah, não. De novo, cara, logo atrás da gente, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, velho. Olha isso, pessoal, de novo, cara. Cara, opa, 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 opa. Ai, cara, eu vi alguma coisa passar ali, ó. Pessoal, você é louco, cara, eu vi um negócio passar pra cá, ó. Ai, minha nossa. Cara, eu vou perguntar o que é que esteja aqui. Opa, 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 opa. Pessoal, está ao nosso redor. Você pode ter certeza que está ao nosso redor. Ainda mais do que aconteceu ali, ó. Você é louco, pessoal. Cara, tem muitos buracos aqui, ó. Perigoso também, viu? Ai, minha nossa. Pessoal, o sentimento que eu tô tendo agora, vocês não têm noção. O sentimento que eu tô tendo aqui, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha aquilo que esquisito, pessoal. Uma porta, ó. Num quartinho desse tamanho. Cê é louco. Cara, a sensação que eu tô tendo aqui, ó. E palavras que vêm na minha cabeça, vocês não têm noção. O que o rapaz falou, vocês não têm noção, cara. Cara, vocês não têm noção das coisas. Eu vou estar filmando a casa aqui ao lado, certo? Opa, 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 opa. Cara, pessoal. Eu já tava indo pra outra casa, mas a sensação que eu tô tendo aqui, vocês não têm noção. Cara, que estranho, parece uma cruz de ponta cabeça ali, ó. Mas pode ser impressão minha. Cara, deixa eu dar uma olhada aqui nesse lugar aqui, ó. Cê é louco, pessoal. Cara, olha como é que tá isso aqui, ó. Ai, ai, minha nossa. Cara, olha isso. Escuta. Escuta, pessoal. Cara do céu, você é louco. Cara, escuta isso. Escuta isso. Cara, escuta isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, cara. Cara do céu, você é louco. Pessoal, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês escutaram, cara, a força disso, mano? Cara do céu, você é louco. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, e olha aqui. Olha que estranho, cara. Olha que estranho. É lacrado aqui, ó. É lacrado, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, é de arrepiar, pessoal. Você tem noção disso, cara? Você tem noção disso, cara? Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, olha só o jeito dessa porta, velho. Cara, você é louco, pessoal. Cara, eu vou estar... Olha isso, cara. Olha o jeito que ficou isso aqui, ó. Cara do céu, você é louco, velho. Ai, mano. Ai, cara do céu. Cara, olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara, você é louco, velho. Cara, eu entrei chutando tudo aqui, pessoal. Cê... Opa, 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 opa. Cara, o que é que esteja aqui? Você pode aparecer pra mim? Eu tô pedindo. Você pode aparecer pra mim? Oh!
Ai, ai, cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada, pessoal. Olha essa porta mexendo, cara. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, pessoal. Cara, você pode se manifestar pra mim? Você pode se manifestar pra mim? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso, cara. Cara, depois dessa pancada aqui na nossa frente, pessoal, olha isso, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Minha nossa, cara, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. A porta tá caindo aos pedaços, cara. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Você pode fechar de novo essa porta pra mim? Eu tô pedindo, você pode fechar de novo essa porta pra mim? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Escuta, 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 escuta. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Eu peço nesse momento. Você pode estar usando da força aqui da iluminação, da minha energia, da minha luz. Eu peço nesse momento. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, você é louco, mano. Cara, tá aí, ó, pra vocês verem, pessoal. Cara, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, você é louco, velho. Eu vou deixar fechado eu mesmo. Aliás, até aqui, ó. Cara, eu tô impressionado, você é louco. Cara do céu, você é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha, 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 olha. Olha isso. Cara do céu, cê é louco, mano. Olha, olha isso, pessoal. Cara do céu. Ai, cara do céu, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, chegou a cair esse negócio, pessoal. Olha isso. Cara do céu, cê é louco. Eu vou estar entrando aí, ó. Deixa eu ver se dá pra passar por aqui. Cara, não dá pra passar por aqui, pessoal. É fechado, ó. Cara do céu, cê é louco, mano. Opa, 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 opa. Pessoal, eu tô impressionado, cara, com aquilo lá. Você é louco. Pessoal, vou tá entrando aí, certo? Eu vou tá entrando aí, vejo que... Cara, você é louco, pessoal. Cara do céu. Pessoal, dá pra entender, cara. Dá pra entender a força disso, cara. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, caiu tudo aqui, ó. Olha isso, pessoal. Eu vou tá entrando aqui agora, certo? Cara, olha como é que tá isso aqui, cara.
Ai, minha nossa. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Opa, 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 opa. O que é que esteja aqui? A minha presença te incomoda aqui? Oi. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Olha isso, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Eu fico inteiro arrepiado, cara. Vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, cara? Oi. Cara, sabe o que é, pessoal? As pessoas que morreram aqui nesses lugares, certo? Elas não querem deixar o local, tá? O que eu tô entendendo aqui, ó, pelo que eu escuto em minha mente, se eu tivesse um Spirit Box e conseguisse captar pra vocês, cara, dá uma olhada, ó. Olha isso, ó. Se eu conseguisse captar pra vocês aqui com o Spirit Box, vocês iam entender. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Vou me aproximar aqui, ó. Olha isso, ó. Você pode se manifestar? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, tá ruim de chegar aqui perto, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Oi. Cara, cê é louco, cara. Sabe que dá pra ver um rosto, alguma coisa desse tipo? Cê é louco. Ai, minha nossa. Ui, ai, cara do céu, cê é louco, pessoal. Viu o vulto, passou aqui do meu lado, cara. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal, passou aqui do meu lado, cara. Ai, minha nossa, cara. Cara do céu, cê é louco! Cara, cê é louco, pessoal! Opa, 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 opa! Cara do céu, cê é louco, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu, cê é louco! Opa, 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 opa! Cara do céu, que isso, pessoal? Tô inteiro arrepiado, cara. Cara do céu, e essa garrafa, pessoal? Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara, eu vou me afastar aqui pra vocês terem uma ideia, pessoal. Dá uma olhada aqui a posição dessas janelas, mano. Olha isso, cara, cê é louco. Eu peço, o que é que tem aqui nesse lugar? O que é que esteja aqui nesse lugar? Você pode mostrar toda a sua força pra mim? Tá pra cá, pessoal. Cara, o sentimento que eu tô... Opa, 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 passou aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Passou aqui, cara. Passou aqui. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha essa janela, o jeito que ela tá, cara. Cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, cê é louco, velho. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês viram isso, cara?
Cara do céu, chegou a cair um pedaço ali, pessoal. Cara, você é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, eu peço nesse momento, o que é que seja aqui? Que você use da sua força novamente pra mim, eu peço pra você. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara, você é louco, cara. Você é louco, pessoal. Cara, eu encostei nisso aqui, cara. Que susto que eu tomei, cara. Achando que era um negócio do meu lado. Cara do céu, você é louco. É isso aí, pessoal. Cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Que isso, mano. Cara, a vila continua aqui, certo? Você é louco, pessoal. Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa. Pessoal, se eu apagar aqui, vocês não têm noção. Tá totalmente escuro aqui, pessoal. Cara, tem mais casas pra cá, certo? Deixa eu posicionar direito aqui a lanterna que chega a tá escorrendo aqui, pessoal. Vocês não tem noção. Opa, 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 opa. Você é louco, tá perseguindo, pessoal. Eu fico imaginando onde é que fica esse túmulo com essa cruz. Cara, que é isso, pessoal? Dá uma olhada nesse lugar, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, tá do nosso lado aqui, pessoal. Tá do meu lado, cara. Você tem noção disso, cara? Cara do céu, você é louco, pessoal. A sensação que eu tô tendo aqui, ó, é inexplicável pra vocês, cara. As conversas que vêm ao meu ouvido. Opa, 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 opa. As conversas que vêm ao meu ouvido. Vocês não têm noção, cara. Pessoal, eu trouxe o K2. Opa, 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 opa. Pessoal, eu trouxe o K2 aqui, certo? Eu vou estar pegando aqui, ó. Pra tá. Olha aí, ó. Tá desligado. Cara, liguei, ó. Certo aí, ó. Ó. K2. Certo? Existe algo aqui que queira se comunicar comigo? Existe algo que queira se comunicar comigo? Cara, eu vou me aproximar aqui do local, certo? Bom, peço licença aqui, ó. Se existe algo que queira se comunicar comigo, que faça isso agora. Não só mentalmente, mas que mostre através desse aparelho com energia. Eu peço que você faça isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara do céu, você é louco, eu vou deixar aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Cara, eu vou me afastar aqui, ó. Olha isso, pessoal, vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso, ó. Cara, olha isso, pessoal. Eu vou apagar a luz pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Cara, vocês têm noção, mano? Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara do céu, olha como é que tá forte isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Olha a força disso, ó. Olha isso, ó. Cara, olha isso quando eu me afasto, ó. Olha isso quando eu me afasto, ó. Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, cara, quando eu me afasto, ó. Olha isso, ó. Cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano.
cabeça. Cara do céu! Cara, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa! Ah! Ah! Cara do céu, você é louco, pessoal! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco! Ai, minha nossa! Cara do céu! Ai, cara, que lugar é esse, mano? Que lugar é esse? Ai, minha nossa, cara, que é isso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa. Cara, que é isso? Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, cara do céu. Ai, cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal. Tem outra casa lá, certo? Mas eu tô exausto, pessoal. Eu tô exausto, cara. Eu venho na próxima e faço a filmagem lá. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Let's go.